tudo bem? Hoje eu estou aqui para falar de um assunto que eu tenho visto pelo YouTube, que é sobre o custo de vida fora do Brasil. E como exemplo, eu vou usar o supermercado hoje. Eu acabei de chegar das compras, estou exausta, mas lembrei de vocês que vira e mexe perguntam sobre isso. Eu falei, bom, então vou pegar as comprinhas, algumas coisas para dar ideia. Eu primeiro gostaria de falar das sacolas plásticas, né? A sacolinha plástica, se você quiser comprar lá na hora, porque eles não dão, custa mais ou menos 10 centavos. Se não, você compra essas, que a minha já está bem velhinha, do próprio supermercado. E a vida toda, depois ela vai valer, é muito resistente. Eu tenho de vários supermercados, né? E normalmente você deixa no carro, se você tiver carro, e depois que acaba a compra, tudo que está no carrinho você passa para a tua sacola e não tem dor de cabeça para ficar pegando sacolinha que às vezes nem é tão resistente, né? Eu fiz a compra no Lidl dessa vez e algumas coisas que não tem lá eu comprei no Coop. Eu escolho o Lidl porque é prático, eu encontro praticamente tudo que eu preciso e o preço é muito mais acessível também. Eu vou começar mostrando então a compra do Lidl, que foi em torno de 70 euros, tá? Eu não vou ficar aqui falando de cada item, porque iria ficar um vídeo super longo. Mas para dar uma ideia, por exemplo, eu comprei esse caixa de bananas, ainda está embalado, gente. Foi 1,60, tá? Comprei também essa pana da Cucina, essa aqui é creme de leite para comida. E o chantilly, né, é creme de leite para doce. Eu paguei nesses daqui, deixa eu ver porque é de cabeça, 1,70, mas eu comprei dois de cada um, tá? Então foram quatro. Comprei também para as crianças, tinha ali cinco pares de meias, agora super quentinha, não sei se dá para ver o tecido super bom, ó, nem diz, né, que é de supermercado. São cinco pares, comprei para o Matheus e cinco pares, até tirei dois aqui, para Ana Luísa. Cada um deles, 4 euros, né, 1 euro cada, nem 1 euro cada par de meias. Comprei como é que vocês chamam aí a solução para os dentes? Colutório, né? Foi 1,20 € esse daqui. Comprei azeitonas, 1 euro. Olha só quantas gramas vem aqui. 560 gramas. Normalmente é mais caro. Dessa vez estava um preço muito bom mesmo. Normalmente é 1,60, 2 euros. Dessa vez encontrei um preço bom. Comprei esses quatro ovos que são biológicos. Quanto que eu paguei? Tô vendo aqui, tá, gente? Porque eu não lembro tudo de cabeça. Foi 99 centavos. Eu tava precisando desse filtro para café. E eu paguei 80 centavos nesse filtrinho. Ervilhas. Vem três latinhas pequenas, assim, né, de 130 gramas cada uma, e foi 78 centavos. 78 centavos, o mesmo preço, não tá aqui, já coloquei no armário. Eu comprei milho também, a embalagem vem assim, pequenininha, 3. Comprei esse nhoque de batata, que Nona Mia diz que essa marca aqui, dizem que é quase como se fosse feito fresco na tua casa, né? Ele tem que ser mantido no frigo, né? Na geladeira. Paguei por ele, vem 500 gramas? Sim, 500 gramas. Foram 1,18 €, tá? 1,18 €. Limões, eu preferi esse limão aqui da Itália, que é o grande, amarelo. Não é como, deixa eu abrir, não é como o nosso brasileiro pequenininho verde, que é melhor.
Melhor não. Eu gosto muito desse também. É diferente. O sabor deles é diferente. Paguei nesse saquetinho aqui, que vem quase 10. Vamos ver. 1 quilo. 1,59 o quilo. Ai, que feio. Olha, eu já tirei da embalagem das pizzas, tá? Pra caber no freezer. Mas são 3 pizzas margarita em cada caixa. Ela custou 4 euros, se não me engano. Agora confirmo aqui, né? Pra não fazer bruta figura. Não fazer feio pra vocês. Cadê pizza? Aqui, 4 euros e 8 centavos. Que mais? Eu comprei aqui. Desodorante Nivea por 2 euros. Sabonete íntimo foram 1,50 euros. Acho que até menos. Custa pouquinho essas coisas. 1,39. Já falei. O suco, 90 centavos. Pasta. Olha, esse daqui é 1 quilo. E eu paguei menos de 1 euro. Foi 65 centavos. Pouquinho, né? Aí comprei vários tipos, tá? Comprei assim que eles chamam a borboletinha, né? De papel, fusilho, pene. E é sempre assim, é dessa marca Combino, tá? Tem diversas marcas. Tem aquelas mais tradicionais, que são mais caras, né? Essa daqui é média, vamos dizer assim. É gostosa, é boa. Não é inferior a nenhum Barilla, por exemplo. O que mais que eu comprei? Chocolatinho, 2 euros, vem o pacotinho assim. Esse aqui, 2,20 euros, vem 7 chocolates. Duplo? Tem aí no Brasil duplo? Não sei. Acho que é parecido com o Lance. Nem sei se existe ainda aí. Aí comprei esse pão que custou, vamos ver, 90 centavos. Eu quero fazer tiramisu. Pra quem não conhece, é um doce, tá? E usa esse tipo de biscoito, que é tipo biscoito champanhe, mas não é todo com aquele açúcar cristal em cima, não. Ele, o pacotinho dele custou 2 euros. 2 euros. Pães no saquetinho. Ó, saquinho, né? Saquinho. É, 250 gramas. Tem aqui, comprei vários, tá, gente? Ó, pra encher mesmo a casa de pão que a gente tava precisando. E esse foi, vamos ver. R$1,58 os pães. Comprei também esse aqui que as crianças adoram, o marido também, chama Gressini. Vocês conhecem a mesa do restaurante? Eles deixam ali para a gente servir como antipasto. Esse custou quanto? Vamos ver. R$1,98. O suco eu já falei, né? É, que eu já coloquei. Olha, esse daqui é o famoso queijo da região onde eu moro, é uma delícia. Para usar ele ou ralado na pasta, né, na tua massa, no espaguete e tal. Ou mesmo em fatias com carne, ou em salada, como você quiser, né? Ele é para ralar. Ele tem, esse aqui, tem 700... É quase 1 quilo, né? 700 gramas. 8,50 o quilo. Eu paguei 6 euros, tá? Essa é uma das coisas que custa um pouquinho mais do que o normal, mas dura bastante também. Olha como ele é grande. Ai, que mosca chata que tá aqui. Viu toda essa comida gostosa, né? Tá aqui. Aí tinha oferta de coisas para Natal. Comprei uma fitinha básica só. Sem motivo, né? Ainda nem comecei a comprar as coisas. Isso aqui tava tão baratinho, foi 30 centavos, vem 3 metros de fita aqui. Quero enfeitar alguma coisa, vamos ver no que eu vou usar.
Meu marido quis figo, então eu comprei a caixinha de figo. E quanto que foi o figo? Vamos ver, que foi ele quem pegou. Ali, 1,99, tá? Peguei cenoura, mas vai estar na geladeira. Foi 80 centavos. Não sei o que eu vou lembrar ainda de cabeça. Aí eu fui no outro supermercado, comprei um mascarpone, que é para fazer o doce, mais duas latinhas de leite condensado. Sim, aqui tem leite condensado. Acabei gastando muito mais. Se eu tivesse feito a compra que eu fiz no Lidl lá no Coop, teria gastado muito mais, porque essas duas latinhas, com mais o tal do mascarpone, que é um ingrediente para o doce, deu 9 euros quase tudo, né? Então, sabe, é legal a gente fazer esse compra daqui um pouco, de lá um outro pouco, porque senão você acaba pagando mais onde poderia também ter economizado, porque o sabor, as marcas são muito parecidas, quando não a mesma, e acaba economizando, né, gente? Eu quis ser rápida e mostrei algumas coisas. A minha compra saiu no total, olha, de 73 euros, mais 75 euros no total. Cada 15 dias eu faço uma compra grossa, assim, do que está faltando. Compro umas besteirinhas, como as meinhas. E é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida, se alguma coisa não foi muito clara, ou tiverem ideias para outros vídeos, deixa aí nos comentários, tá? E se você está gostando do canal, dá um ok nos vídeos, inscreva-se e até a próxima. Um beijo, fiquem com Deus. Tchau, tchau.